Bom, gente, primeiro de tudo a gente vai começar pela sobrancelha. Até aí sem novidade, porque a Lu, graças a Deus, faz a sobrancelha, né, amiga? Amém. Eu vou utilizar esse produtinho aqui da PW. E por enquanto sem novidade, tá? Bem de leve mesmo. Uma coisa muito importante quando você vai fazer maquiagem e a pessoa tem o cabelo colorido é não deixar a sobrancelha muito escura, muito preta, porque isso vai dar muito destaque com o cabelo, vai brigar as duas cores, tá? Agora o contorno em volta da sobrancelha, essa daqui é da Catarine Hill. A cor dele é 03, tá? Depois vocês poderem ver. Bora lá. Corretivo, tá? Eu vou passar em toda a pálpebra móvel e fixa, tá bom? Gente, a Luana, ela tem um olho muito parecido com o meu. A gente não tem marcação de côncavo. E isso dá um pouquinho de trabalho, né, amiga? Nossa. Não tem marcação de côncavo, enche o saco, porque a gente tem que ficar marcando o côncavo. É um mais lindo, muito mais lindo de fazer maquiagem. É. Então eu vou utilizar essa paletinha aqui da Warm Palette, 85 cores, tá? E eu vou utilizar essa sombrinha aqui, ó, que a gente vai começar, pra selar esse corretivo que a gente passou, tá? Gente, agora eu vou passar esse aqui, ó, queimadinho, tá? E vou passar... E o legal, gente, é que assim... Quem tem cabelo colorido, pode fazer uma maquiagem colorida? Pode. Mas tudo vai depender do seu rosto, seu tipo de rosto, seu tom de pele e também acessórios. Entendeu? Então, assim, é uma combinação de cores. Então, assim, eu vou mostrar uma maquiagem clássica... que vai ficar lindo com tudo que você colocar. Então, se você é aquela pessoa exagerada, que gosta de usar no cabelo, gosta de usar na roupa, gosta de usar em vários lugares, então eu vou fazer uma maquiagem que dá pra você utilizar com tudo que você quiser, tá? Canto externo do olho, jogando pro canto interno, tá? A sombra mais forte vai ficar no canto e logo ela vai vindo clareando pro canto interno. Então, primeiro a gente só vai fazer isso e vai esfumar muito, com bastante vontade, tá? E a Luana, ela também tem bastante espaço de pálpebra. Então tem que tomar muito cuidado, porque como ela não tem marcação de côncavo, se você colocar a sombra muito acima, vai ficar aquele olho de... né, que a gente não quer. E vou utilizar a sombra preta. Tá, você vai passar a sombra preta pra cabelo azul? Sim, vocês já vão ver por quê. Vocês vão entender já já. Eu vou passar essa sombra preta só aqui, ó. Antes da marcação dela do côncavo, porque a marcação dela é aqui. Eu estou passando um pouquinho antes, porque a gente vai esfumar com uma outra sombra, tá? Gente, agora eu vou utilizar essa paletinha aqui da Jasmine e vou utilizar esse tom aqui que parece um tom de preto, mas não é. É um vinho, tá? Era essa cor aqui que eu queria. E vou aplicar
aqui no meu cantinho, junto com o preto. Vou tirar todo o excesso do pincel e vou esfumar aqui, ó, o côncavo dela. Então, vou fazer o delineado. Na parte de baixo do olho dela, olha pra cima. Utilizei pra esfumar a sombra vinho. Eu vou utilizar, tirar mais o excesso e vou esfumar aqui embaixo. Olha pra cima, amiga. E agora vamos testar a base, para ver se a base do tomzinho dela. Para quem não sabe, testar a base é muito simples. Você pode fazer um swatchzinho no queixo ou no pescoço. Se der certo, é porque é. Se não, e deu super certo. Que eu utilizei aquela hora, da Catarina Rio. Vou fazer um Vzinho. Pra selar esse corretivo, vou passar com bastante vontade. Pra fazer contorno nela, tá? Porque você pode fazer isso, tá, gente? Vocês podem utilizar contorno de blush, sombra como blush. Vocês podem fazer isso tranquilas. Thank you.
3 Cognac. Mentira, gente. Brincadeira, gente. Então, meus amores, vocês viram aí o resultado final de como ficou a make da minha amiga linda. E como que dá sim pra usar uma maquiagem com cabelos coloridos. Eu usei mais no olho, tá? A gente fez um olho mais escuro. Mas você também pode fazer colorido, é aquilo que eu te falei. Você pode fazer colorido desde de acordo com o seu rosto, com o seu estilo, tudo com muita sutileza, porque o cabelo é o X da questão. Então, se você for fazer alguma coisa pra ofuscar o cabelo, talvez não fique tão legal. Então, opta por tons assim mais frios, tá? É o que eu indico. Maquiagem mais frias pra cabelos mais exuberantes, tá bom? E eu espero muito que você tenha gostado. Você gostou, amiga, da make? Passa lá no Snapchat que você vai saber. Você gostou, né? Nossa, gente, babado. Gente, faz 3 dias que eu tô aqui no espelho. Sou eu. Jesus, sou eu. Daqui a pouco meu marido me pede casamento pela segunda vez. Que bom que ela gostou. Espero muito que vocês tenham gostado desse formato de vídeo. É a primeira vez que eu trago aqui no canal pra vocês. E se você gostou, não esquece daquele joinha pra compartilhar e divulgar. Pra que outras pessoas tenham a oportunidade de conhecer e saber também essas dicas super bacanas, tá bom? Um super beijo, meus amores. Fique com Deus. E até a próxima! Chorei, mas... Sinto o desamor. Minha maluca, doida, doida, doida. Eu quero ver você mexer, quero ver você sambar. Segura aqui, segura ali, só na parte. Quero ver você mexer, quero ver você sambar. Segura aqui, segura ali, só... Não, duas pretas juntas não tá dando, gente.